Ela anima os foliões da Oktoberfest, Sommerfest e outras festas na região com sua voz e coreografias. A Priscila Córdova Baland Hoffman é vocalista da Tropical Band e única mulher do grupo. Antes disso, já foi atendente em lojas, é formada em radiologia e hoje trabalha em uma clínica de saúde. A nossa convidada faz parte das entrevistas que estamos fazendo nessa semana que comemoramos o Dia Internacional da Mulher. Seja bem-vinda ao site Blumenauense nessa entrevista que marca a semana dedicada para vocês. Oi, Carlos, muito obrigada pelo convite. Eu estou muito feliz de estar participando dessa Semana da Mulher. Para mim é um prazer estar aqui. Obrigada. Legal. E o trabalho da Priscila, como a gente já apresentou, todo mundo conhece na Oktober. Como é que foi que você entrou na banda? A verdade, a gente já conhece a Priscila, eu e minha esposa, há muito tempo. Porque quando o nosso filho era pequeno, ela trabalhava numa loja que vendia brinquedos. Sim. E ele sempre tinha um carinho muito especial por ela. Verdade. E aí depois acabamos nos encontrando e a Marlise acabou descobrindo que tu também és a vocalista da Tropical Band. E a gente viu como a vida tem um monte de coincidências. Sim. Foi uma coincidência maravilhosa, né? Porque eu amei estar aqui com vocês. Assim, na verdade, eu entrei na música da Tropical, uhum. né? Surgiu uma proposta, quando eles reativaram a banda, surgiu uma proposta para minha mãe. A Tropical Band já é uma banda mais antiga. É uma banda mais antiga que foi reativada agora, vai fazer 3 anos. Uhum. Agora é dia 21, faz 3 anos. Ah, é? Que legal. Então, daí surgiu a proposta para minha mãe, uhum. né, na verdade. Que também canta? Que também canta, tanto que eu comecei a cantar com a minha mãe, com 17 anos eu comecei a cantar. Então surgiu a proposta para ela e ela falou assim: não, agora eu tô em outro momento, mas eu tenho a minha filha que também canta. Aí eu aproveitei a oportunidade. E os meninos, na verdade, eu não cheguei nem a fazer um teste lá com os meninos, não cheguei, fomos pro primeiro ensaio, uhum. os donos da banda gostaram, né? E tô aí 3 anos já, na verdade eu tô na banda, eu sou a única integrante que tô na banda desde quando reativou a banda. Uhum. Então eu vou fazer também um aniversário junto com a banda de 3 anos. Faz parte realmente de toda a história, dessa nova história da banda. E o que mais te encanta quando tu tá lá na frente, dançando com o público, porque sempre existe essa troca de energias. Sim. E eu imagino que para o que você faz lá, que é cantando desde o começo da apresentação até o final, requer todo uma preparação para estar em condições de enfrentar. E você estava falando antes da gente começar a entrevista que ela também participa dos desfiles da Oktober. Sim. Então imagino vocês que pique que não tem que ter andando a Rua 15 ou boa parte dela e depois ainda indo para os pavilhões fazer a animação e a animação que não para, né? Porque é pular para lá, é pular de um lado para o outro. Assim, Cláudio, eu tenho toda uma preparação, tanto física, uhum. né? A gente procura estar fazendo atividade física o ano todo para chegar lá nas festas de outubro, que nem a Oktoberfest, tá com tá preparada para aguentar ali 2 horas e meia tocando, dançando, cantando, animando, levando mesmo a energia pro público, né? A gente precisa passar isso para eles. Uhum. Não adianta a gente chegar lá e ficar meia... Não, eu tenho, assim, eu, né, vou falar claro. Por mim. Eu tento levar o máximo de a minha alegria para as pessoas, tá? Porque eu amo a música, eu tento passar isso com muita verdade pro público, tá? Quem me conhece sabe, né? O tanto que eu gosto da música. Isso já vem de pequena, de berço, sabe? Eu sempre gostei de música. E tá ali fazendo parte, eu vou citar assim, dos nossos trabalhos, que nem a Oktober, a Sommer, eu tá fazendo parte dessa festa, tá vendo o público ali. Isso é uma energia... É uma troca bem grande. É uma troca muito grande, sabe? Eu pra mim, eu faço com muito amor, na verdade, assim. E nesse tempo que vocês sabem, alguma coisa marcou em especial durante alguma apresentação? Toda apresentação ela acaba marcando, né? Assim, a gente sempre comenta, aquele dia, a gente sempre troca isso ali na banda. Mas a Oktoberfest ela marca muito. Nós fazemos trabalho com formatura, uhum. casamento, né? A gente fez, marca também, as pessoas viram nossas amigas. Os noivos, os formandos,
É, mas marca bastante ali para nós a Oktoberfest, por ser a festa da região, por ter um público bem maior, né? Então é acaba. A maior festa, né? Isso, acaba marcando, não tem como marcar. Então, mas eu acho assim, as noites alemãs, todas assim, sabe? Uhum. Posso te dizer que todas marcam muito, sabe? A festa ali é muito linda. Eu gosto muito. E como é que tu te prepara nesse período? Eu imagino que com o número de apresentações, a atenção, a preparação vocal, o condicionamento físico acaba sendo muito maior. Sim. É, eu procuro sempre aquecer minha voz antes de estar subindo no palco, né? Tem um aquecimento vocal. É, procuro me aquecer também fisicamente, né? Procuro alongar um pouco antes de subir para o palco, para no outro dia aguentar a outra noite e assim por diante, né? Mas, e como eu te falei, tenho um preparo o ano todo, procuro fazer sempre exercício funcional para estar aguentando, né? Tendo pique para aguentar a noite toda os dias de festa. Que ali esse mês de outubro é a nossa semana mais intensa, vamos dizer, durante o ano todo é a semana mais intensa, mais intensa é o mês de outubro, né? E quantos ensaios vocês costumam fazer durante o ano? Imagino que nesses períodos de festa, onde existe um número maior de apresentações, o número de ensaios aumenta. Sim. Mas qual é a média, por exemplo, de ensaios por mês? Nós ensaiamos toda quinta-feira. Nós temos um ensaio com todos os músicos, a banda toda. E tem um espaço para isso? Tem, nós temos um estúdio em Indaial, onde nós fazemos o nosso ensaio. Né? Uhum. É, quando vai chegando perto assim, de outubro, né, uma situação ali, aí o ensaio fica mais intenso. A gente faz de sábado de manhã até antes, ali em setembro. Ensaiamos mais de uma vez na semana, no caso, às vezes uma terça, uma quinta. Tem um ensaio de coreografia, tem toda uma preparação, né? Os donos da banda, antes ali de começar essa semana, esse mês mais intenso, nós temos palestras para preparação, até o nosso convívio ali é maior, minha com os meninos comigo, então passa a ser maior. Então a gente tem uma ótima preparação, assim, para as festas, sim, no geral, na verdade, a gente tem uma boa preparação. É tudo feito com muito profissionalismo, claro, né? E tudo feito com muito carinho, com muito amor para levar, independente do público, tanto para casamento, formatura, para as festas, é tudo trabalhado em cima. Tudo é pensado na festa, sabe? Legal. O interessante também é que ela vive esse mundo musical. A gente já falou da mãe, e o Arildo é baterista. E não é da banda que ela canta, é de outra banda. É de outra banda, é verdade. Ele trabalha com uma outra banda, eu trabalho ali com a Tropical, mas dá super certo. Uhum. Se respeitando, cada um pro seu lado. Às vezes acontece de nós estarmos tocando no mesmo local, aí cada um na sua banda, mas acontece. Vocês conseguem se encontrar em outubro? Sim. É mais complicado, né? É mais complicado, mas a gente vai conversando, quando dá, se encontra. Manda os e-mails, os whats. Isso, bem por aí mesmo. Legal, é porque realmente é muito corrido, né? É corrido. A gente brinca, mas no fundo, porque os dois trabalham no período da noite, né? E você também trabalha durante o dia em uma clínica de saúde. Isso. Então fica realmente muito complicado nesse período. Sim. Ainda bem que não é assim o ano todo. Não, né? É verdade. No grupo de vocês, você é a única mulher. Geralmente, na maior parte dos grupos, existem duas, três que cantam. Isso sempre funcionou muito legal. Você falou antes até que existe um convívio muito legal, né? Um grande respeito. Sim. Assim, o convívio com os meninos ali, eu sempre digo ali, somos uma família. Uhum. Né? Eu me dou super bem com todos os meninos, sabe? Há um respeito muito grande. Legal. Entre nós, né? Tanto que eu sou amiga das esposas deles, eles são amigos do meu marido, sabe? É uma grande família, o respeito ali é muito grande, sabe? Eu tenho muito orgulho em dizer isso, que ali é uma família. Uhum. Tem brincadeira, a gente ri. Às vezes um tá meio triste, outro vai lá e o que tá acontecendo? Então, legal. Assim, o nosso convívio é muito bom, sabe? Na arte, é um aspecto que chama atenção. Uhum. Eu fiz teatro durante um bom tempo, então esse convívio que a gente tem com esse grupo que a gente está, cria um clima de fraternidade muito grande, uhum. Onde você realmente
toma aquela pessoa como um irmão. Sim. Que você sente quando a pessoa não está legal e procura ajudar ela, ou da mesma forma, o contrário. Então é uma coisa muito bonita na arte. Eu acredito que também no esporte e qualquer tipo de trabalho onde haja uma convivência maior, né? Porque na música, pelos ensaios, pelo tempo que vocês estão juntos, há uma convivência muito grande. Principalmente nesse período, né, onde se aproxima das festas. No teatro, ou mesmo em bandas de música, que tenham apresentações ou esporte, também esse convívio quase diário, por causa dos ensaios, dos treinos, acabam criando essa grande proximidade. Como a gente está na Semana da Mulher e a gente fala sobre conquistas, o que tu sentes que, como mulher, tu podes te orgulhar e que mudou desde que tu te lembras como mulher até hoje? Olha, em relação à música, vou falar, eu acho que eu conquistei muito meu espaço ali dentro da música, da banda, né? Graças a Deus eu tô no meio de 10 meninos, né? Nós somos em 11 na banda. Todos, assim, sem exceção, né? Todos os meninos, a Pri, eles nunca esquecem de mim, tá? E a Pri, eles me incluem muito em tudo. Eu fico bem feliz por isso, porque já aconteceu de eu trabalhar em outros com música, em outra banda, e não era isso, sabe? Não é. Então, assim, mudou. Eu tinha 17 anos na época que eu trabalhei nessa outra banda, então se passaram 10 anos. Então, ali eu conquistei o meu espaço e vejo que realmente ali eles dão muita importância. Não, a Pri vai, tá? E a Pri? Ah, não, se não der assim, mas a gente tem que, vamos tentar mudar para Pri conseguir, às vezes não dá, às vezes eu tô ou trabalhando, né, como eu trabalho ali nessa clínica, então vamos todos mudar, porque a gente precisa entender, então assim, eu acho que ali eu conquistei bem o meu espaço, e eles respeitam muito isso, sabe, eles respeitam, tem um respeito muito grande em questão de eu ser mulher, assim, sabe? Eles valorizam muito isso, eu vejo que tem esse valor ali. No meio da música. E no meu dia a dia também, assim, graças a Deus eu nunca sofri nenhum tipo, por ela ser mulher ela não vai conseguir, ela não pode, ela não... Graças a Deus eu nunca passei por isso. Tenho amigas, infelizmente, que já passaram, a gente sabe que acontece, claro. Né? Mas... Sempre foi muito tranquilo, que sempre foi bom, né? Que bom, eu fico muito feliz por isso, graças a Deus. Priscila, quais são os estilos musicais? Vocês sempre cantam nesse período de festas, naturalmente, o tema, vamos dizer, que são músicas alemãs. Mas quais são os estilos que você mais gosta? Olha, eu, em um pessoal, eu gosto de sertanejo. Gosto muito tanto do sertanejo mais antigo quanto do sertanejo agora universitário, né? Mas acho que quando a gente canta... tudo, né? Tu canta claro. Com amor, tu acaba gostando de tudo, gosto de MPB, gosto de cantar rock, adoro cantar rock, a música alemã também, canto a música alemã, canto o alemão, eu acho que no geral, assim, tu acaba gostando de tudo. Mas dentro do repertório da banda, o que vocês cantam geralmente são músicas alemãs. Tocamos para as festas alemãs, né? Nós tocamos mais música alemã, até, né, por ser ali as festas de outubro, festa alemã. Mas temos, durante o nosso show, nós temos o show alemão ainda, né? Estamos com um projeto agora do show mexicano. Ah, é? Sim. E daí sertanejo, música de baile, bailão, essas. Até porque vocês tocam no outubro, mas tem uma vida... durante Sim, o ano todo, né? Ano todo. Formaturas e... Isso. Então a gente acaba tocando de tudo. Rock, tem o show sertanejo, tem o show alemão. Agora eu comentei contigo o projeto do show mexicano. Como é que é esse projeto? Então... Esse é o primeiro a divulgar? É o primeiro, é. Nossa, o projeto mexicano, os meninos, o Sopro, né? Não sei nem se eu posso contar. Os meninos do Sopro vão estar vestidos de caracterizado, eu também, os vocalistas, os metais, a banda, né? Toda caracterizada, e vai rolar um showzão. Músicas
mexicanas, que vocês pesquisaram. Sim, sim. E ela tem uma... aquela música tradicional, ela lembra um pouquinho até a nossa sertaneja. Sim. E teve até... existe uma certa origem comum, alguma coisa nesse sentido. E vai ter todo um teatro ali com a banda. Legal. Eu tava vendo o projeto e já estamos ensaiando. Uhum. Vai ficar, eu acho que o nosso público vai amar. Vai gostar. Tá. Provavelmente vai estrear quando? Eu acho que no próximo show a gente já vai estar fazendo o show mexicano. Eu acredito que sim, no próximo já vamos... E quando é que é o próximo show? O próximo show vai ser em Indaial, no dia 18. Ah, vai ser agora? Agora, na festa da feira industrial comercial, isso, né, de Indaial. Sim. Legal. É, vocês ensaiam uma vez por semana e tem esse repertório já... tradicional, estão trabalhando agora nesse mexicano. Uhum. Vocês são chamados mais para as festas da nossa região aqui, Blumenau, Brusque, Gaspar, uhum, ou também já se apresentaram em locais mais distantes, outros estados? Sim, sim. É, tem uma festa que acontece em Três Tilhas, uhum, a festa Tirole Fest, fomos para lá. É, ano retrasado nós fomos para lá, ano passado não conseguimos ir porque acabou batendo data. Ali com a October, uhum, acabou que não conseguimos ir. Mas esse ano vamos falar novamente. E tem futuramente um projeto de sairmos aqui da região, né? Uhum. A gente está indo levar o nosso show para fora aqui de Santa Catarina. Tomara que legal. Dê certo, eu acredito que vai. Isso é para esse ano ainda? Ou eu acredito que mais para o ano que vem. Uhum. Nosso projeto para sair de Santa Catarina para o ano que vem. Todos os integrantes, eles têm uma profissão à parte, ou tem alguns que são realmente só trabalham como músicos? Todos os meninos ali, todos trabalham à parte, né? E nós temos o produtor da banda que trabalha com a música. Uhum. Né? Ele tem um estúdio em Indaial onde ele faz a produção da banda, uhum, né? E trabalha com gravação de CD. Agora está começando também com gravação de vídeos no próprio legal. Estúdio dele. É, ele vive totalmente, vamos dizer assim, voltado para a música. Ele, uhum, tem um estúdio, trabalha com isso, né? É um grande sonho no futuro distante viver só da música? Que músico que não queria viver só da música, né? Nossa, um sonho, existe um sonho, com certeza. É, porque no começo a gente falou, né, aquela formada em radiologia, uhum, é, que tem tudo a ver com o trabalho que ela tem atualmente. Uhum. Então, às vezes existe essa divisão, né, entre você querer continuar aquele projeto pelo qual você se formou, ou se não, seguir aquilo que você mais curte, né? Porque, uhum, às vezes o que você mais curte é a profissão que você escolhe. Sim. E no caso da música ou da arte, ela tem essa magia, né, de capturar e de repente te... porque sempre é um desafio novo. A arte, quanto mais repetida, ela de certa forma, não sei se a palavra certa é cansa, mas você tem vontade de ter algo diferente, algo novo, experimentar um estilo de música diferente. E falando nisso, coreografias, quem é que faz? Você mesmo? Tem um produtor? Então, os ensaios de coreografia, eu faço também, sou coreógrafa. Na verdade, a gente se reúne, né? E eu vou, assim, ó, tem toda uma preparação. Vamos, uhum, voltar ali pra parte do show alemão, né? E também agora tem o show mexicano, que também tá tendo toda uma coreografia, toda uma preparação. Mas eu vejo a música, escuto, uhum, a música, vou atrás, né? Vou atrás de ferramentas, internet, ver ali como que é feita a coreografia. E depois nós marcamos um ensaio e eu passo para os meninos. Uhum. Então eu ensaio em casa, já aconteceu de ensaiar algumas coreografias em casa e depois levar para os meninos para passar para eles. Uhum. Confesso que a gente ri muito. Dá para dar boas risadas com eles, não. E daí eles acabam também fazendo a coreografia, a gente fica ali uma tarde toda, a gente combina, uhum, uma noite toda ensaiando as coreografias. Legal. Mas... Eu acho que o interessante nisso dali é que vocês realmente buscam fazer um trabalho próprio. No sentido de que vocês pesquisam, vocês montam, mas nesse sentido já surgiu por parte do grupo a vontade de fazer um trabalho autoral? Já nós temos, inclusive a banda tem o CD, né? Uhum. O CD da banda ali no CD. Com músicas próprias, criadas pelo próprio grupo? Tem músicas próprias e tem músicas regravadas, uhum, né?
mas temos a nossa música autoral. Hoje vocês têm quantos CDs ou DVDs? Nós temos um CD. Ah, certo. Nós temos um CD. Tem projeto para um... Eu acredito até que ano que vem. Né? Uhum. Tem um projeto para um novo CD. E também nós gravarmos um vídeo de uma das nossas músicas. Legal. Tá fazendo um clipe, né? Na verdade, um clipe de uma das nossas músicas. Tem um projeto. Eu acredito que ano que vem, até final do ano, saia o clipe da música. Bacana. Priscila, quero te agradecer muito pela participação aqui nesse programa, nessa semana especial da mulher. Parabéns pelo seu empenho, pelo seu trabalho, pela garra em fazer isso acontecer. Né? Foram tantas, como eu falei na introdução, a Priscila já foi atendente de loja, em várias lojas, e seguiu o seu caminho e hoje está cada vez mais perto do seu sonho, realizou parte dele. A gente sempre tem que ter um sonho adiante, mas eu acredito que foram grandes passos, né, Priscila? Foram, graças a Deus, assim, eu só tenho que agradecer duas pessoas que me ajudam muito, assim, na minha vida. É a minha mãe e o meu marido. Duas Legal. Pessoas, assim, que eu posso contar com eles sempre. Se não fosse a minha mãe, né, e meu marido também, eu acho que eu não teria conquistado tanta coisa, sabe? Os dois me ajudam muito. Eles são o meu pilar, meu suporte. Bacana. Minha mãe, né? Dar um beijo pra ela, Dia da Mulher, que ela é uma grande mulher, meu exemplo de vida. Né? E meu marido também, né? Legal. Maridão. Tá passado o beijo. E eu queria, né, Carlos, mandar um feliz Dia da Mulher, feliz Semana da Mulher, né, pra todas as mulheres e dizer que cada dia que passa nós estamos conquistando o nosso espaço, que é merecido. Dar um beijo pra todas as mulheres. Muito legal. A gente deseja todo sucesso para você, que vocês consigam conquistar todos os sonhos e que possam trazer ainda muita alegria para nós. Sim, com certeza.